pessoal, hoje trago aqui uma tag muito gira e muito especial. Isto porquê? Ela chama-se de TBR Book Tag. É especial porque a Mafalda, a outra Mafalda, traduziu-a. Ela viu-a num canal que eu também adoro e sei que ela e a Raquel adoram, que é a Dalala, é uma americana. Então a Mafalda viu no canal Dalala, traduziu. Eu vou deixar o vídeo da Lala, o vídeo da Mafalda e o vídeo também de quem criou a tag. Pergunta número 1. Como mantens o controle e o registro da tua pilha de TBR? Ali. Está tudo ali. Ali, desde. Não, aquela é lido. Desde aquelas vermelhas. São os livros que eu tenho por ler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 quadradinhos por ler. Não tenho escrito em mais lado nenhum, não tenho apontado em mais lado nenhum. Está ali. Pergunta número 2. A tua TBR é na sua maioria impressa ou em e-book? À semelhança da Tita, que também fez esta tag, eu não conto os e-books como TBRs, como livros por ler. Só conto os livros físicos porque são esses que eu continuo a dar mais importância, mais prioridade. E o e-book não conto. Pronto. Não é que não leia um ou outro. Mas não, prioridade são os livros físicos. Pergunta número 3. Como é que escolhes o próximo livro que queres ler da tua TBR? Projetos. É logo o primeiro tópico. Vejo se tenho algum projeto. Se alguma menina com quem eu me dou melhor, obviamente, ou mesmo. Ah, e em terceiro, com as que eu não me dou assim, não tenho tanta afinidade, mas que quero participar, é a prioridade para eu escolher o que é que eu vou ler. Pergunta número 4. Qual o livro que tens na tua TBR há mais tempo? Os últimos 7 meses de Anne Frank, de Willy Lindner. Este nunca li, ele já nem está em muito bom estado, está dobrado. Vejam a impressão, impressão tipo letra. Qual é? Eu nem sei. Coleção, edição Livros do Brasil, exatamente. Até por acaso na Feira do Livro, eu e a Vanessa Pereira tivemos a falar com o senhor sobre as edições desta editora, que nem sei se ainda existe. Este tipo de letra é de fugir. Pronto, é o livro mais antigo que eu tenho por ler. Pergunta número 5. Último livro que adicionaste à tua TBR? O Prodígio da Emma Donoghue, que foi uma oferta da Porto Editora, é a menina, senhora, que escreveu o Room e eu quero, para além de a capa ser muito bonita, não é o meu género de capa, mas é uma capa muito bonita. Com muita classe e as cores são espetaculares. Não sei como é que é a capa original. Vou pôr aqui. E agora, se for igual, olha, pronto. E nem sei bem, só li aqui a primeira. A jovem Ana recusa-se a comer e, apesar disso, sobrevive mês após mês. Não quer ler mais nada, mas é este bebezinho. Pergunta número 6. Um livro que tenhas adicionado à tua TBR devido à capa? A Filha Desaparecida, de Jane Shamilt. Foi um livro que assim que eu vi, agarrei nele logo, literalmente, e depois eu conto esta história, pela capa, portanto, nem sei do que é que trata, penso que seja um thriller, mas foi ele. Pergunta número 7. Um livro da tua TBR que não planeias ler? Esta pergunta foi um bocadinho difícil de encontrar um livro, porque todos os livros que eu tenho eu quero lê-los, senão já os tinha dado ou dou. Então foi o Julian Barnes, The Sense of an Ending, que foi uma leitura que eu comecei com a ilusão, uns meses, mas li um bocadinho, desisti logo. E como agora saiu o livro, como agora saiu o filme, eu prefiro ver o filme, portanto. E já agora, se alguém quiser este livro, ele está novo, é do Awesome Books. Se alguém quiser uma trocazita, qualquer coisa, podemos chegar em um acordo. Pergunta número 8. Um livro que ainda não foi publicado, mas que está na tua TBR e que estás entusiasmada para ler. Não tenho. Não tenho nenhum livro que não tenha sido publicado. Acho que isso só devem ter youtubers muito famosos estrangeiros que lhes dão os manuscritos para ler. Não, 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 não. Eu sei que há meninas em Portugal dos blogs
lhes foi dado o livro da Paula Hawkins, escrito na água, penso que não estou a dizer nenhum disparate, antes do livro sair. Eu não tenho, nunca tive, portanto não posso responder. Pergunta número 9. Um livro na tua TBR que toda a gente leu, menos tu. É este baby que aqui está há um ano e tal e que algo me diz que estará. Eu e a Elisa e a Raquel vamos ler este livro às três, não sei quando. Uma morte súbita da J.K. Rowling. Eu adoro esta capa. Se calhar por isso é que ele ainda está aqui e eu ainda não me consegui desfazer dele. Pergunta número 10. Um livro na tua TBR que toda a gente te recomenda a ler. A Amiga Genial, de Elena Ferrante. Eu comecei a lê-lo em março. Estamos em junho. Ele está a meio. Está aqui o separador e eu à vossa frente. Vou-me despedir dele. Ela sabe, eu vou oferecê-lo à Cristina Gaspar, do canal Books and Beers, Beers and Books. Vais levar aqui uma matrioscazinha. Vou tirar aqui um papelinho que tinha marcado, porque não. Não. Não, ele está novo. Tininha, espero que gostes. Não. Não dá para mim, não tenho dúvidas, não tenho dúvidas que a Helena Ferrante é muito boa, nada de dúvidas disso, mas para mim não deu. E li um conto dela em e-book que dei-lhe, não sei se lhe dei-lhe duas estrelas, que também não abonou o favor. Muito respeito pela senhora, mas não é o meu tipo de leitura. Pergunta número 11. Um livro na tua TBR que estás a morrer para ler. Este é fácil. É a Menina Corvo 1 e 2. Não é estes os nomes, mas é assim que eu lhe chamo. Do Erik Axel Sund. Comprei o 2 na Feira do Livro, que a Vera Brandão disse-me que havia lá e levou-me de mãozinha dada para comprar lá. Está aqui. Testa estas porcarias, estes autocolantes, que eu já tentei tirar isto e isto. E o terceiro comprei no OLX. Pergunta número 12. Quantos livros tens na tua prateleira de TBR? Não vou contar, que já contei há uns tempos. Eu não quero exagerar, talvez uns 60 e picos. Talvez 60 e picos, 70. Eu vou tagar 5 meninas, ok? Vou tagar a Cristina Gaspar, vou tagar a Elisa, vou tagar a Elsa, vou tagar a Sara e vou tagar a Raquel. Está bem? Meninas, já não sintam obrigatoriedade. Se quiserem fazer, fazem. Se não quiserem, fica a intenção. Um beijinho. Tchau!